E aí, pessoal, samaritano aqui para trazer meus virtuosos para vocês. E eu estou na profundeza 6 da Torre dos Sonhos, porque embalado no Aspen Meta, eu vim aqui trazer para vocês um Aspen Meta fazendo essa Torre dos Sonhos aqui. Porque eu mostrei pra vocês ele jogando contra boss. Mas vamos ver como é que ele vai contra inimigos, entre aspas, comuns. Inimigos normais. O que nós vamos fazer então? O problema aqui é que eu vou ter que clicar no andar, vou ter que olhar quem é o inimigo e vou ter que voltar lá na formação de heróis para estar modificando a posição do Aspen. Por quê? Eu vou mostrar para vocês agora a formação que eu vou usar. Vou usar essa aqui na minha formação 3. Eu coloquei os dois na frente para tentar tancar o máximo de dano possível. E aqui a backline. Como a Carrie é uma das heroínas que está bufada, então eu vou estar usando ela. Eu tenho a Jarvah para estar controlando, o Drake para estar dando aquela forcinha com o Defense Down, que é muito importante. E vou estar também usando o Aspen, porque logicamente é o meta de Aspen, eu preciso usar o Aspen, né? Só que, como eu falei, nós temos um problema nesse meta do Aspen, porque o Aspen ele ataca o inimigo que tiver na mesma posição que ele. E como eu tenho um Drake colocando Defense Down, eu vou ter que ver quem é o inimigo com menos vida para que eu possa ficar substituindo toda hora o meu Aspen de posição. Nesse caso aqui, se não me engano, eu posso estar enganado, mas por isso que a gente pode clicar no Batalha só para ver, eu acho que é o Morax o que tem menos vida, então logo de cara o Defense Down vem para ele. Eu posso estar viajando na maionese, mas eu acredito que é isso. Então eu vou só colocar aqui a batalha mesmo. Tá com um time totalmente cagado ali, tá? É só pra eu testar pra ver quem é que tem menos vida. É, eu não consegui porque eu não botei o Drake aqui, né? Pra ver em quem que fica o Defense Down. E no fim das contas eu consegui vencer igual. Caraca, que coisa absurda, não é? Nesse caso aqui eu sei que que tem menos vida é essa Xia. Então eu vou lá substituir e colocar o Aspen na posição da Xia. Pronto, é um porre ter que ficar fazendo isso toda vez? É, mas fazer o quê, cara? É o método Aspen, mano. É o método Aspen assim, tem que ficar substituindo. Vocês vão ver que o boneco, ele mata instantaneamente o primeiro herói que ele acertar. Lembrando que ele tá usando o Melodic Strings. O Melodic Strings que faz isso com ele, tá? É por isso que ele tá dando esse dano absurdo. Aí, agora vem todo mundo congelado. A Carrie também tira um pouco de energia de todo mundo. E aí depois, todo mundo fidando o Aspen, vem ele de novo com a sua energia. Cara, olha isso, olha o dano. É dois hits e ele mata qualquer um, cara. A primeira pra matar o primeiro herói, né? E dar aquele dano em área que ele dá. E depois ele ataca de novo. Isso é maravilhoso. Aqui no caso, esse aqui é a que tem menos vida. Então vou ter que trocar para colocar ele na posição dessa Tussilago aqui. Queira Deus que eu não esteja enganado, mas eu acredito que seja ela a que tem menos vida. Eu acho que ela tem menos vida que o Drake, mas vamos ver. Não, é o Drake que tem menos vida. Mas eu consegui matar instantaneamente, igual. Cara, vocês viram o dano que deu? E isso que nem era que tinha menos vida. Nossa. Aqui eu acho que é o Tix, então eu acho que vai dar certo. Lembrando que é muito importante que nessas waves assim o Aspen vá primeiro, pro Aspen poder matar os caras o mais rápido possível. E aí, né, para que eles possam justamente não poderem te contra-atacar. Aqui nesse caso era o Mim que tinha menos vida, não era o Tix. Achei bem ruinzinho isso. E como eu tava com Silence. Ah, não, acho que eu não tava com Silence. Eu acho que eu tava só sem energia mesmo para poder dar o hit. O que eu achei meio estranho, mas enfim. Agora eu acho que eu consigo dar um hit bem forte agora. Que maravilha! Cara, eu acho que eu nem vou precisar ficar trocando de posição. Juro pra vocês, essa daqui eu acho que eu deveria trocar de posição. Mas beleza, vamos continuar atacando a Garuda. É importante até que daí, quem sabe, até. Opa, matei a Garuda. Isso é muito bom, na verdade. Eu achei que eu ia pelo menos deixar ela com o Fear. Isso é importante, o Aspen pelo menos conseguir matar um durante o round dele, porque assim ele consegue fazer com que o resto do time, alguns consigam ficar com Fear e, consequentemente, não ataquem. Isso é muito bom, porque daí não atacando, eles também não ganham energia. É muito bom isso. Aqui eu acho que é você, Amovor, o que tem menos vida. Então eu acho que vai ser um hit e já era. E não era ele que tinha menos vida. Aqui vocês veem que o Aspen já não tá conseguindo mais matar o pessoal. Eles têm muita vida aqui agora. Não tô gostando. Mas agora vocês veem. O Aspen, para ele poder dar esse dano em área, ele precisa matar o inimigo com um dos hits da habilidade especial dele. Se não me engano, acho que é o quarto, quinto hit. A partir do quarto hit, ele tem que matar. Aí, com isso, aí sim ele dá esse dano em área. Porque senão ele não dá o dano em área, tá? Tem que ter isso em mente. Muitas vezes vocês vão ver que o Aspen ele vai começar a bater ali, mas ele não vai matar na hora, é justamente por isso.
Aqui eu acabei matando o Matosilago só com habilidade especial, mas ele não deu dano em área, justamente isso que eu acabei de falar. Vê que ele tá dando dano pra caramba, né? Nossa, caramba, que boneco lindo, cara. Que boneco lindo. Aqui eu acho que vai complicar um pouco porque eles devolvem os CCs, os Sherlocks. Mas isso foi muito bom agora, porque a minha. Ah, controlaram a minha Jar. E o Aspen conseguiu matar dois. Então, nossa, muito bom. Conseguiu matar a linha de trás também, só faltou o Sherlock agora. O Sherlock já é. Né? Nem precisava existir, era só desistir. Aqui eu acho que é Elive as mais fracas. Contra essa wave, eu vou estar trocando de posição, porque essa wave aqui eu tenho medo dela, porque esses bonecos são muito fortes. Os ticks eles dão muito dano mesmo. Na verdade, eles te roubam dano, e aí por isso acaba que eles te dão bastante dano. E no fim das contas, você não dá nada de dano, então isso é muito ruim para mim. Aqui, consegui controlar boa parte deles, foi muito bom. Você vê que por mais que o Aspen conseguisse matar o Tix, eu assim, não consegui dar aquele dano em área. É muito RNG, mais ou menos, também. É um meio misto de RNG com não RNG. É, tem que torcer para que o Aspen consiga matar. Aqui eu acho que ele consegue, por mais que o Waldeck tenha bastante vida, mas eu acho que ele consegue matar num hit só. E consegui matar no hit só, mas não foi bem o que eu queria. Porque aí assim, até quem ficou com os CCs foram as Heloíses, que tanto faz, né? Elas te contra-atacam, elas não precisam atacar. Troca. Daqui eu nem consegui matar aquela Ignis. O Aspen é muito bom também que eu não preciso me preocupar com colocar o Rogans no time. É importante, é legal colocar o Rogans no time, realmente é bem legal, né? Dá bastante dano e tudo mais. Mas o Aspen já ganha naturalmente nas suas skills dano crítico e crítico, então não preciso me preocupar tanto com isso. Aqui vai demorar um pouquinho, mas eu acredito que eu já venci essa aqui, não preciso nem continuar a batalha. O Aspen também de novo tá dando um dano absurdo. Aspen, ele é muito forte. Aqui é óbvio que as mais fracas são as carries. E eu vou colocar, inclusive, ele para poder atacar as carries, porque eu não quero essas garudas ficando com energia depois. Aí você pode estar dizendo: ah, mas o Aspen vai ficar na frente, ele vai acabar tomando o hit das garudas. Bom, é fazer o que? Acontece. Mas ainda assim, pelo menos eu consigo dar o dano que eu queria dar, bater bastante. Isso que é o que importa. E eu consigo até, como vocês viram, reduzir uma das garudas a quase metade da vida e consegui deixar ela com CC, ou seja, ela não consegue recuperar energia porque ela não ataca, e fora que tem as carries, caso ela consiga de alguma forma receber energia, né? Como vocês podem ver, ela consegue porque ela toma ataques. Agora, por exemplo, eu consegui controlar elas de novo, então elas não vão atacar. Isso é muito bom para mim, só que o meu Aspen ele não tem energia porque tem carries no time inimigo. Aí isso me complica. Mas eu acredito que vai dar para vencer agora. Eu acho que ele consegue dar um. Ah, não vou conseguir voltar a atacar. Vou perder energia. Porque as carries vão me atacar, eu vou perder energia. É. Ah, que tristeza. Essa aqui vai ser aquelas. Ah, consegui vencer ainda. Eu ia dizer que ia ser aquele tipo com jogo de RNG, mas consegui vencer igual. Atacar primeiramente o Sherlock eu não acho uma boa. Eu vou ter que trocar de posição aqui de novo para colocar ele nessa posição. Que acho. Não, acho que o mais fraco, se não me engano, é ele. Ah, não sei, deixa eu ver. Ok, coloquei ele na posição da Jara. Eu não posso ficar trocando essa posição ali na hora, tá? Então por isso que eu tenho que ficar toda hora indo lá e voltar. Vocês viram que um hit já consegui matar geral? Cara, muito bom. Quer dizer, matar geral não, mas vocês entenderam. O problema é que o Tix ele ataca antes de mim, então ele me rouba muito ataque antes. E agora eu fiquei com Silence, né? Não pude contra-atacar usando energia. Foi só no ataque básico. Foi só no ataque básico, mas pelo menos eu consegui controlar. Só que o Aspen agora está com dois controles e ele só retira um controle no final do round. Isso vai ser muito ruim. Pelo menos eu consegui. Não, consegui nem matar o Sherlock. É, isso aqui vai ser bem ruimzinho. Ó, consegui. Nossa, bom, bom, muito bom. Achei que eu não ia conseguir vencer isso aqui. Ainda bem que eu tenho a minha Jara controlando o time inimigo, senão eu tava lascado. Essa aqui eu vou ter que colocar o Aspen na frente. Vamos ver. Ai, eles começaram a atacar antes de mim agora, o que é muito ruim, porque agora o Aspen vai começar a ficar sem energia na hora de atacar. Essa aqui eu acho que eu vou ter que torcer para que dê certo a RNG, porque, cara, as carries são muito counters de um herói que precisa ter energia. E, ok, consegui matar quase
matei a Carrie e quase matei o Drake lá de cima. O problema é que o Aspen ele não tá conseguindo acertar. Agora eu perdi energia, me complicou aqui. Ok, consegui vencer, como vocês viram. Não foi muito tempo, o que significa que não foi tão difícil, né? Não era difícil aquela partida, era só questão de sortezinha mesmo. Nesse caso aqui, eu vou ter que trocar ele pra esta posição. A Xia é a mais fraca, então colocar ele pra enfrentar a Xia é melhor. Apesar de que eu também não gosto dessa Penny aqui, mas eu vou botar ele do jeito certinho. Com a sorte, eu consigo matar ela e a Penny junto. Acabei clicando e sem querer eu botei no pular partida, eu não vi que tava selecionado, eu esqueci de deselecionar, mas eu venci de primeira, como vocês viram, então, né? Esse caso aqui é aqui os bichinhos mais fracos, porém, enfrentar Gustin sempre é um problema, porque eles acabam te devolvendo dano e isso é muito ruim. E no fim das contas, acabei clicando pular partida sem querer e venci direto, cara, nossa, que maravilha! Bom, mas chegar até o pesadelo, o andar do pesadelo, era o que eu queria. Eu consegui fechar a profundeza 6. Quem sabe na próxima eu consigo arriscar a profundeza 7. Cara, o Aspen, ele é maravilhoso, cara. O Aspen é muito bom. Recomendo a todo mundo. Se vocês puderem ir atrás de um Aspen, vão atrás. O Aspen, ele é forte, é um bom carry, mas... Veja bem o que eu disse, recomendo a todo mundo que puder, porque o Aspen não é um meta fácil de fazer, não é um meta tranquilo, é um meta muito mais pra late game, muito mais pra quem tem realmente a manha, tá? É um meta bem difícil. Mas eu gostei muito. E você, gostou bastante do meta do Aspen? Deixa aí embaixo nos comentários que eu vou estar gostando de ver. E também não se esqueça de estar deixando o seu like no vídeo, que é muito importante. A sua presença aqui vale muito. Sua inscrição vale muito mais. Se inscreva nesse canal para não perder nada. Certo? Um forte abraço para todos e até a próxima. Fui!